Lihusi conferência da imprensa terça-feira na sala bancada Fretilin e uma foco no Parlamento Nacional. Deputado Francisco Branco Reteten, sua observação bancada Fretilin para processo pagamento idosos durante a nota catac. Sistema no governo halo para processo na raça, la for dignidade para idosos sirania direito. Cidadão não vai serviço para com a vaitanela, e tem estado, e tem Sira, Estado precisa dignificar Sira. Dignifica a Liusi, montante ou são neve, subsídio neve se definitur mai. Dignifica o sistema. Sistema neve, a que Sira, facilita a tu Sira belcimo, sem direito de neve. Liusi, sistema ne rasi. Fula fulan tem que simo, lava o susi que fale fulanen, ema retante tu san liu fale, be, montante neve se a simo e fulanen e lara. Se vai simu ou são fulanenian, lá toa tamba a selo sinetusan. E a fate renessa, o deputado Antoninho Bianco Catac, governo ANP e a faianço para processo de pagamento, liliu e sistema base de dados. Mas foi que tu se lembrei que durante né, tinha né no lona, mas nunca é tão benefício fosse pagamento ida né. Fretilin identifica o levantamento se for direito ser minha. E direito de que perdem fosse direito retroativo. Direito de pagamento fosse, se não vejo durante o selo, se éramos pelo retam dobro. Né, também está, faz sala, governação AMP e falhanço. Então, émos durante o retam, benefício, ou são fosse terceira ideia, não é direito a tu retam fale. Tinha que ir na minha lajeta, como tinha que ir consegue e identificar que tínhamos uma vítima durante né. Mais que ia críticas, mas bem horas de Daudão, governo Rahuha de sistema balão, liu-se processo pagamento para terceira idade, nebe pagamento liu-se banco BNCTL, nola oxalau e a sede administração Hanesan Uluk. Recardina Amaral, Clementino Maia, TVTL.